tomar no cu então. É uma bosta. Pô, tava jogando só pra dar headshot, cara. Ontem deu dois headshots aí. Tá certo. Mas conta daí? Conta. Se você sair da partida. Aí hoje que eu joguei as partidas inteiras, não contou nada. Aí, pô. Vamos direto no prédio ou vamos no banco? Eu nem vi. Eu não vi ninguém no banco até. A dinheiro a gente compra a classe. Ah. Eu vou pousar em cima. Vem pra cá, hein? Vai por cima que eu vou pelo primeiro piso. Aqui em cima não tem ninguém. Sombra de helicóptero. Você quebrou a porta, né? Uhum. Bom, dinheiro vai ter. Eu não peguei arma ainda, mas... Tô arregaçando as portas aqui. Mano, eu juro por Deus, eu chorei de rir com aquele vídeo do Hayashi, velho. É engraçado. Mano, tá sugerindo um monte de vídeo de... Tipo, não de um canal. Mas, tipo, um monte de canal que daí manda pra um... Um cara e ele faz, tipo, melhores momentos do pessoal. Ah, é? Aham, uhum. Mano, tem uns vídeos muito engraçados, velho. Tem uns caras que tem umas ideias geniais. Mano, eu juro por Deus, não tinha uma arma aqui embaixo. Quer dizer, tinha uma bazucona, bazucona não, uma patamar. Com a pistola silenciada. Eu não vou pegar coisa nem fudendo. Vou pegar a Rambo. Eu mostro uma machine gun aqui. É. Ó, Rambo. Laranja. Aconteceu alguma coisa aqui. Que a guitarrinha tocou. Tem uma patamata com mira. Mano, acho que eu vou aqui na rua tentar ver se tem alguma. Ver se tem alguma caixa, tá? Demorou. Bem arriscado, mano. Normalmente você sai pra direita aí e tem. Ela tá aqui, não. Tem uma 12. Aqui. Mais uma aqui. Já dá pra gente comprar a caixa, hein? Já. Munição, tô sussa. Cara, vou te falar que eu acho que eu também. Mais ou menos, velho. Sniper eu não tenho tanto. Tipo, eu não segundo tô piso você já tá fazendo nenhum. Ainda não? Tô fazendo. Eu não fiz aí pra frente, não. Precisa de tá bom. Colete, eu tenho. Ó, já dá pra gente comprar caixa. Vai dar pra gente comprar caixa também. Eu tenho colete. Você foi no cofre? No cofre? Fui. Vai fechar lá na Farmilândia, velho. Farmilândia. É engraçado, mano. A gente vem sempre no mesmo lugar, mas sempre acaba passando uma coisinha ou outra. Sempre. Tipo, tinha um cocôzinho de dinheiro ali na frente. Tipo, você passou em todas as escadas. Em todas as escadas também sempre tem um cocôzinho no cantinho. Mano, todas eu não passei não, eu não comi. Ah, não, a gente sempre faz, sempre o Brock deixa, tipo, ter um cocôzinho no cantinho ou algum bug assim. We're in safe zone. Watch for enemy. Tô um ricaço, velho. Esse telefone. Ah, dá pra botar o telefone aqui. Bom. Bora lá na loja? Bora. Onde você tá? Dá pra pular? Pra sair? Eu tô na frente, ó. Tá? Então vou pegar aqui agora, acho, nessa caixa. Não peguei. Tem aqui. Falta 50 conto pra pegar a caixa, você pega a munição, pode ser? Pode ser. Quer pegar um... Um ave. Pega um Vant. Pega um ave e subir no prédio, Jones.
Não vê ninguém aqui. Também acho que não. Opa, a caixa tá aberta. Sobe não, sobe não. Pegaram aí? Tem um cocô de dinheiro aqui. Não, aqui não pegaram, né? Mas. Mano, acho que ninguém sabe do segundo andar, velho. É, então. Não sei se a gente arrisca subir. Ah, vamos ver se foda. Tô na Quando eu metade chegar desse lá em andarinho cima, aqui. se não tiver ninguém me esperando na escada, você sobe de elevador. Ih, mas tô na Ou você tá escada de já. elevador. Já? Tá bom. Ui, caralho! Era você, velho. Era, eu. Tá Eu entreguei susto a já. gente já. Se os caras não ouviram, eu entreguei. Tem arma aqui em cima, caixa aberta. Telefone tocando. Porta aberta. Telefone. Não. Não? Não. Ui. Quase caí embaixo. Vai pegar aquilo. Tinha alguém no Subsídio. laranjinha lá que eu marquei, ó. Ressuscitar alguém pra lá também. Olha um cara caindo no Ah, prédio, ó. o Aqui, cara ó. caindo. Acertei. Mas não derrubei, não. Errei. Eu errei. Opa, tem gente na loja ali, ó. Morto um, equipe eliminada. Opa! Tá aqui Sério? embaixo na loja. Compraram mais alguém. Tinha mais um ali, mano. Não, estão fazendo recon em algum lugar. Perto. Aqui atrás. Ali, ó. Aqui, ó. Boa. Dá pra ver os caras? Morto. Porra, Matheus, sério? O cara tá parado? Eliminado? Eliminado. Eu não, nem vi onde ele tá, deu nem tempo. Elime morto, velho. O cara tá lá no prédio ainda. Ah, então, eu lembrei dele agora. Fechou a porta agora. Tem gente no banco. Olá, tamo na Saver. Tô na Saver. O bom é que a gente tá na metade, mano. Então ninguém vai vir pra cá. Opa. Ui, quase eu caí, velho. Juro por Deus. Ah, tem um carrinho ali. Não, onde ele tá? Ah, tá lá na frente. Nossa, tá vindo Vai pra. pra Tá loja. passando. Isso, vai na loja, vai. Não. Vai na Tem gente caixa na lá. esquerda aqui, viu? Tá na caixa, tá na caixa. Coletinho já foi. Aí, tá Vai, olhando pra toma no mim. colete. Vai, me derrubou, Matheus. Vem pra cá. Quase que eu levei também, mano. Eu tirei o coletão azul dele. Eles vão pegar a arma agora. Bom, acho que já pegou, na verdade, né? Se o cara acertar um tiro de sniper. Tem que ter sorte pra tacar o sniper do Só chão. se ele achou aquela Olha um do cara ali, ó. Rambo. Pô, ele tá lá Aí tá ainda. lá O mesmo ainda, cara mano. me derrubou. Nossa, ainda bem que ele não derrubou você. Cuidado, mano. É, não vou nem pra cá, na Melhor a gente verdade. parar de brincar com eles, vai. Ai! Tô com bagulho de munição aqui, mano. Soltou já? Uhum. Ai, caceta. Saíram de lá. Saíram com o carro agora. Tem nego 40 metros. Tem nego na construção, hein? 33, tá vindo pra cá.
Opa. Não é regaça, mano. Enemy soldier incoming. Opa. Aqui. Contact. Errei. Eu errei. Tinha um carro ali atrás, velho. Um helicóptero. Ah. Mano, um dia eu vou acertar o tiro no piloto do helicóptero, velho. Tô com um lag. É muito difícil, mano. Nossa, tô com muito lag. Olha um carrinho aqui. Um cara aqui atrás. Ah, acertei coletão. Outro. Cara, tá chovendo um nego aqui, velho. Olha um carrinho aqui. Oi, tem um monte aqui embaixo, ó. Vai subir. Cuidado aí pra você não levar dos lados. Interveito, é, tem ele. Eu só queria te. Tem mais um ali dentro. Não sei se são amiguinhos. Fucking lag. O gás tá vindo, eles vão ter que sair, velho. Vão. Ali, ó. Ó, um cara correndo aqui, ó. Entrou. No nosso? É. Tá aqui mesmo. Nossa, apelei minha munição já, velho. Então, um rapaz caindo lá na frente. Quer que só te vai vir? 3 metros. Tá subindo de escada. Acertei. Já levou já, ele tá aqui dentro. Você vai descer de elevador. Não dá pra ele descer de elevador, senão ele vai morrer. Quer ir pra cima? Não, peraí, peraí. Tá aqui, ó. Ai, filho da puta. Desceu. Quase me fudeu, ele quase me matou, velho. Derrubei! Boa! Argentino, cuzão. Tem um colete de sobra aí? Tem um. Não, dois. Cadê você? Dá um só, um só. Eita! O colete sumiu, velho. Tá aqui então, ó. Vamos subir pra gente pular. Ah, tá aqui. Deixa eu ver se o rapaz tinha de bom aqui. Tem a mochilinha do colete? Tem. Vamos ver pra onde a gente vai. Nossa, a gente vai ter que atravessar o rio do inferno, Matheus. Vai. Vamos cair em cima desse prédio aqui, ó. Vamos cair em cima daquele prédio lá. Bora. Ai, caralho. Você caiu. Não, Não vai dar pra cair em cima daquele. Tanta vida aqui, ó. A paraquedas não abriu na hora, velho. Ah, não deu, Matheus. No chão mesmo, se for. O lag não me permitiu fazer um pouso. E aí, eu não consegui cair em cima do bagulho. Dinheiro pra comprar colete. Na loja aqui. Na loja aqui, eu compro um. Compro um Vant, eu vou comprar o colete aqui, coisa a gente divide. Só vai sobrar aqui o Vant. Vambora. Quer soltar agora? Podemos soltar. Mano. Vou soltar, soltei. Eita caralho. Direito. Vamos pegar o da direita. Cuidado, tem um cara aí na rua, esperando alguém sair. Da direita ele tá indo no meio dos prédios ali, velho. Vem embora, vambora, vambora. Desce aqui embaixo da ponte. Ai, tem um cara na praça atrás da gente. Tem. Ele é perigoso. Tá vindo aqui, tá vindo aqui, tá vindo aqui, tá vindo aqui.
Ó, ele vai descer aqui, ó. Chegou. Morto. Tá bom. Tinha mais dois, mano, 50, vindo, Matheus. Tem mais um aí. 40 metros. Tá vindo pra esse lado aqui, ó. Vai passar em cima da ponte. Quer ainda? Tá em cima da ponte. Vamos vir pra cá, ó. É, tá em cima. 23. Eliminado? Tem outro, então. Tem outro. Ai, tô tomando. Toma das costas de lá, velho. Derrubei um. Equipe eliminada. Vambora. Boa, parti. É aquela caralha, né? Tô em colete. Cuidado, deve estar vindo mais das costas, hein? Provavelmente, mano. Quero pegar essa. Mano, tá vendo um outro vídeo do Hayashi, velho? Ele deu uma dica muito boa, velho. Deixar uma classe que a arma tem aquele perk de munição completa. Como é, assim? Tipo, tem um perk na arma, onde, embaixo do estoque lá, da coronha. É. Pô, tem um cara... E, por exemplo, você morre no final da partida, mano, você tá fudido de munição, né? Uhum. E aí você pega essa classe que, com essa arma assim, desse jeito. Opa, gente na frente, 40 metros. Aqui, aqui. Morto, caiu? Morto, acabado, eliminado. E tipo, daí você renasce e você já tem uma classe cheia de munição. Matheus, acho que é bom soltar o trovante, hein? Um monte de casa aqui, mano. Os caras estão pra lá, ó. É. Vambora, vambora. Ixi, tem um carro, tem um caminhão, hein? Tem. Eu vi uma dica do Hayashi também. Você atira, dá pelo menos 30 tiros no caminhão, que daí você consegue explodir com uma C4. Sério? Das duas. Ó, tem esse cara na frente também. Aqui, tá vindo, tá vindo aqui. Loja. Vamos pegar ele. RTB for resupply. Tava ali, vai sair pra aqui, ó. Enemies in the area! Saiu atrás, hein? Caralho, isso me assustou. Toma cuidado com o amigo dele também, né? Sim. Vamos foder o caminhão dele? 35 metros. Mano, é pra largar o C4 aí no caminhão. Tá na casa, tá na casa. Planning explosive. Tá dentro da casa. Quer partir? A gente pega no C4. Vamos. Pra cá, ó. Ele vai tentar atirar pelas costas. Vai no famoso zigue-zague. Por favor, moço, pega esse caminhão, nunca te pedi nada. Aqui, buzina? Tá... Escutou buzina? Foi aqui. Ai, caralho, não tá safe aqui, hein? Vem aqui. Ai, tomei as costas. Tomei, Matheus. Você viu onde ele tá? Perto do carrinho, hein? Tem um na esquerda, é. Acho que matou ele, o cara que tá aqui, ó. Será que matou? Falta um pouquinho, não matou, falta um pouquinho pra ele morrer, tá vivo ainda. Derrubado. Alguém. Ali. Matheus, o gás, hein? Eu vi. Eliminado. Tem cara ali. Não deu equipe morto. Ainda, né?
Pegaram da esquerda ele. Mano, cheguei, ó. Vamos, protegendo esse muro aqui. Por aqui? Ai, complicado agora, hein? Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Mano, questão aqui. Dessas casas aqui, velho. Vem Caralho, cá no muro, vem cá no muro. Pedro. Acho que dá pra gente pegar o raio, esperar o gás mesmo, Cheio, tá tá ligado? Ó, vivo. tem nego aqui pra caralho, ó. Vamos esperando o Que gás. veículo, velho. Pode vir nego daqui e daí, hein? Eu tô pegando esse lado aqui. Eu tô vendo nossas costas. Ah, que tenso, velho. Tem 10 nego. Tem 10 minutos. 8 nego. Sete drupa. Olha essa arminha aqui, tá vindo gás, tá vindo gás. Tô andando. Vem pra esse lado aqui, ó. Tá safe. Não entra, tá? Não. Ah, tem um carrinho ali. Enemy UAV overhead. Agora esse UAV vai fazer nós, né? É. A gente devia ter pegado o Ghost, mano. A gente não pensou. Tá ali no meio, né? É. Meio complicado. A gente devia ter pegado a hora que caiu no centro, né? Sim. Aqui tá safe já onde eu tô. Eu não pego ninguém no meu dispositivo. Nós não tem máscara. Não abemos. Opa, 32 metros. Dentro dessa casa. Na onde? Dentro desse casote Aqui, né? vermelho aí. 19, tá vindo. Tá vindo aqui. Por trás. 24, ele tá andando pra lá, ele tá andando pra lá. 29, ele. Já foi. 26. Mano, tem um lugar que eu nem me preocupei, velho. Chama nossas costas. Nem vi se É. tinha. Ah, o gás andou, não veio ninguém, mano. Sumiu Não, do nossas meu coisa, costas ó. pra Tem esquerda. nego aqui, ó. Tem nego 45. aqui. Tem. 43. Ele tá na caixa, Spy, ou na loja. Pode ser. Ó o gás, ó o gás, ó o gás. Ui, tem que correr. A gente vai ficar Tem descoberto. que correr, Tinha tem que cara correr. lá em cima. Vem pra cá, vem pra cá. Ó. Tem, eu vi. Aqui. Derrubei. Vem. Boa. Sobe, sobe, sobe. Sobe, pedra. Ai, caralho, não tá subindo. Não tá subindo. Ai, caralho. Não tô conseguindo subir, velho. Vai subir. Você entrou na casa ou não? Entrei só pra dar um check. Ai, filha da desgrama. Ó. Mano, tá foda, hein? Nós é mais quatro, hein? Quer completar esse colete aí? Dói no coração, né? Gastar o colete com um cocôzinho. Dói. Sobrou três certinho aqui. Aqui eu tô zerado. Meu Deus, os caras devem estar nessa, às vezes nessa casa, sei lá. Provavelmente, né? E nós sai antes, né? Tem o cara que tá atrás. Daqui lado. Opa, tô me tomando. Achei, mal na árvore. Correu. Shield. Derrubado. Derrubou? Derrubei. Pra cá, vem pra cá. Ó, amigo. Mata amigo, mata amigo. Finalizado ele. Shield do amigo. Tem um cara aqui. Tem um atrás. Derrubei. Ganhamos, Ah, Matheus, porra, moleque! ganhamos, velho! Primeira partida, Muquetei o viado. cara, velho! Puta que pariu, mano. Estamos ao vivo, hein? Caralho! Boa, mano. Nossa, nem vi quantas.